Olá, meninas e meninos que me acompanham aqui no canal Ivonete Artes em Crochê. Hoje eu vou ensinar para vocês essa linda florzinha aqui, ó. É a flor mosquitinho. Olha só que graça que fica, gente. Eu tô encantada e com essa cor aqui ficou tão delicada, ficou tão maravilhosa. Já tem vários vídeos aí no YouTube dessa florzinha, mas como eu vou fazer um trabalhinho com vocês utilizando essa flor, então eu resolvi gravar para que fique aqui no canal, para ficar mais fácil para vocês, tá ok? Você que ainda não é inscrito no canal, já vai ali naquele botãozinho vermelho, em algum lugar aqui embaixo do vídeo, clica lá e se inscreve no canal. Ativa o sininho para receber a notificação de novas videoaulas. E claro, não deixa de curtir e também deixar o seu comentário. Vamos lá para a nossa listinha de materiais? Para fazer essa florzinha, o miolinho eu fiz aqui usando esse amarelo aqui, que é a cor 9368 da Barroco Multicolor. Para a florzinha, eu usei esse rosa aqui, que é bem delicadinho, ó, a cor 9284. Só sobrinhas, tá? Porque vai bem pouquinho fio, o amarelo também. E o verde eu utilizei o 9392, tá? Vamos precisar da agulha 3,5, que é a que a gente utiliza para trabalhar com fio 6. Uma agulha mais fina para os arremates, eu uso a 1,75. Vamos precisar de uma pérola para cada flor que vocês forem fazer, tá? Eu utilizo a número 8. Uma agulha de tapeceiro que caiba no buraquinho da pérola, que a gente vai utilizar para colocar a pérola. E também uma tesourinha. Vamos para nossa aulinha, então? Então, com o nosso fiozinho amarelo, a gente vai estar pegando e fazendo nozinho, o anelzinho mágico. Ó. Eu deixo assim um tanto assim ó, de fio, ó, que seja um pouquinho mais comprido que a palma aqui da minha mão, né? Que os meus dedos, para a gente poder colocar a pérola depois, ó. Só dou uma laçadinha aqui, ó, no meu dedo, ó, faço um xizinho, tá vendo? Seguro aqui com o meu dedão, já pego o meu fio lá, coloco a minha agulha, puxo o meu fiozinho, tiro ali o meu dedo e prendo aqui com uma correntinha. Agora eu vou subir mais duas correntinhas, ficando aqui com um total de três, que faz a vez do meu primeiro ponto alto. Vou fazer aqui dentro desse anelzinho mais 15 pontos altos, que eu vou ficar então com um total de 16 pontos altos, contando aqui com essas três correntinhas, tá? Vou fazer a minha aqui e volto com vocês. Ó, eu fiz aqui então os meus 16 pontos. Agora eu vou pegar aquele fiozinho que sobrou aqui do anel, ó, e vou puxar para tá fechando aqui o meu anelzinho. Venho aqui na terceira correntinha, uma, duas, três. E vou estar prendendo aqui com um ponto baixíssimo. Eu posso fazer uma correntinha e já cortar o meu fio. Pode cortar o seu fiozinho e já fazer o arremate. Fiz o meu arremate, amarrei aqui por trás e já escondi o meu fiozinho lá. Esse aqui é o que a gente vai colocar a pérola depois que nós terminarmos de fazer as pétalas aqui da flor. Aqui com o meu fiozinho rosa, eu vou fazer o nozinho aqui inicial. Vou vir aqui, ó. Tá vendo que aqui tem aquelas correntinhas que a gente subiu, né? Pra fazer a vez do primeiro ponto alto. Eu vou tá vindo aqui, ó, no próximo pontinho, vou colocar aqui a minha agulha e vou prender aqui com um ponto baixo. Eu pego esse fiozinho aqui, eu já vou trabalhar ele junto. Vou fazer oito correntinhas. Eu jogo ele pra cá, ó, e já vou trabalhando ele para fazer o arremate, ó. Então, fiz uma, duas, vou jogando ele, ó. Três, quatro, cinco, seis, mais um ainda. Sete, oito. Ó, trabalhei ele todinho ali, ó. Ficou escondido. Depois a gente vai trabalhar pontos altos aqui em cima, vai ficar bem escondidinho. Então, fiz as minhas oito correntinhas, vou pular um ponto de base, venho no próximo e vou fazer aqui um pontinho baixo.
Vou fazer agora mais 8 correntinhas. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vou pular esse pontinho, vou no próximo, vou fazer um ponto baixo. Então, a gente vai fazer agora 8 argolinhas de 8 correntinhas, sempre pulando um pontinho, pegando no próximo e fazendo um ponto baixo, tá? Vou fazer as minhas 8 argolinhas e volto com vocês. Olha só, meninas, então, eu fiz aqui uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, eu tô aqui na oitava. Fiz aqui minhas 8 correntinhas e agora a gente vai finalizar, ó, pegando aqui, ó, naquele ponto baixo que a gente fez no início do trabalho, que ficou um pouco apertadinho, porque como eu subi as correntinhas, trabalhando ali com o fiozinho, né, ó. Aqui, ó, fiz um ponto baixíssimo. Agora, eu vou vir aqui, ó, aonde eu peguei aqui e fiz o ponto baixo... Eu vou vir nesse mesmo ponto, ó, vou pegar ele aqui por trás, vou passar esse meu fiozinho aqui, ó, de forma que ele não prenda aqui essas 8 argolinhas, e vou fazer aqui um ponto baixo, ó. Ó, fiz o ponto baixo. Agora, eu dou uma laçadinha, venho aqui dentro dessa argolinha de 8 correntes e vou fazer 8 pontos altos, tá? 8 pontinhos altos aqui dentro, ó. Não faço nenhuma correntinha de espaço, tá? Depois do ponto baixo, relevo ali, já venho direto aqui e faço os 8 pontinhos baixos, altos. Fiz aqui os meus 8 pontos altos. Agora, eu vou subir 3 correntinhas. Vou vir aqui, ó, nas duas laçadinhas aqui do meu ponto alto e vou fazer aqui um ponto baixo, formando um picozinho, ó. Agora, eu vou fazer mais 8 pontos altos nessa mesma argolinha de 8 correntes, tá? Olha só, fiz aqui, então, 8 pontos, picozinho, mais 8 pontos. Ó, eu cheguei aqui novamente, onde eu tenho o ponto baixo. O que que eu vou fazer aqui agora? Agora, eu vou fazer um ponto alto relevo. Então, vou dar uma laçada na agulha. Venho aqui, ó, tá vendo? Nesse mesmo pontinho que eu peguei e fiz o ponto baixo, ó, na mesma direção. Venho aqui, ó, pego por trás aqui desse ponto, ó, coloco a minha agulha de forma que o ponto fique em cima da agulha aqui, ó. E agora, eu vou fazer um ponto alto, ó. Ele ficou um ponto alto relevo, ó. Diretamente na argola, eu já vou dar laçada, sem fazer nenhuma correntinha, eu já vou lá, ó, na argolinha e vou fazer os 8 pontos altos novamente, tá? Vou repetir tudo que nós fizemos aqui. Aqui no início a gente fez um ponto baixo para depois a gente fazer um arremate aqui e ficar o ponto relevo da mesma forma que esse daqui, ó. Só que agora em todas as outras pétalas a gente vai fazer ponto alto, tá? Então agora eu vou terminar de fazer aqui toda a minha carreira. Fazendo aqui os meus 8 pontinhos altos em cada pétala, fazendo o meu picozinho, e quando eu chegar aqui, ó, na direção, ó, nesse pontinho aqui, na direção do ponto baixo, né? Depois de fazer a minha pétala, eu vou fazer um ponto alto relevo, tá? Da mesma forma que eu expliquei para vocês aqui, ó. Então, eu vou fazer toda a minha carreirinha e volto para mostrar para vocês como que a gente vai finalizar essa carreira. Olha só, meninas, a nossa florzinha aqui já quase pronta, ó. Fiz todas as pétalas, ó. Todas elas eu fiz o ponto alto, o relevo, na direção do ponto baixo, né, que a gente prendeu as argolinhas. Agora, eu cheguei aqui aonde eu tinha iniciado com um ponto baixo. Fiz aqui os meus 8 pontos altos, ó. E agora, dei uma alongadinha aqui nesse meu fio. E vou vir aqui, ó, por trás aqui do meu trabalho, ó, tá vendo que nós temos aqui um ponto baixo, ó, o ponto baixo tá um xizinho. Eu vou vir aqui, ó, por trás aqui do meu trabalho, ó, passo aqui nessas duas argolinhas, que no caso foi por onde a gente iniciou aqui, ó, tá vendo? Ó, que ficou um xizinho, aqui eu tenho um pontinho, né? Eu vou pegar essa laçadinha e vou puxar lá pra trás do meu trabalho. Escapou aqui, ó. Vou puxar lá atrás, ó. Puxei lá atrás, eu faço aqui uma correntinha pra tá prendendo, ó.
Então, ficou como se fosse o meu ponto alto relevo aqui, tá vendo? Agora, eu venho aqui, ó. Tá vendo que aqui, ó, a gente deixou um pontinho, né, sem estar trabalhando. Então, eu venho aqui nesse ponto, ó, por trás aqui da minha pétala, tá vendo que eu estou com a agulha lá atrás. Eu estou com a peça virada pra mim, né, e a minha agulha está lá atrás. Então, eu venho aqui nesse ponto, ó, tá vendo, ó? As duas argolinhas ali e vou prender aqui com um ponto baixo, ó. Agora eu vou fazer quatro correntinhas, uma, duas, três, quatro. Deixa eu dar uma pintadinha aqui, uma clareada, isso assim fica melhor para vocês verem. Faço as quatro correntinhas, vou vir aqui, ó. No próxima pétala, ó, novamente, ó, lá por trás, ó, pego aqui, ó. Coloco a minha agulha ali naquele pontinho, ó, e prendo com ponto baixo. Quatro correntinhas novamente, e novamente eu venho aqui, ó, tô com a flor virada pro meu lado, ó, pelo direito, e sempre vou trabalhar aqui, ó. Coloco a minha agulha aqui, ó, no meio da minha pétala, ó, de trás pra frente, e vou lá naquele buraquinho, aí sim, ó, ó, tá vendo, ó? Pego ali as duas argolinhas e faço um ponto baixo. Eu vou fazer aqui as minhas oito argolinhas. Eu volto com vocês aí. Olha só, meninas. Fiz aqui então as argolinhas. Fiz aqui minhas quatro correntinhas. E para mim finalizar, eu vou vir aqui, ó, nesse ponto baixo que a gente fez aqui no início. Vou colocar a minha agulha ali e vou finalizar com um ponto baixíssimo. Venho dentro aqui da minha argolinha e novamente eu vou fazer um ponto baixíssimo. Ó, baixíssimo. Vou subir agora três correntinhas para fazer a vez do meu primeiro ponto alto. E agora a gente vai fazer a base da nossa flor. Eu vou fazer uma base quadrada, tá? Então, para fazer a base quadrada, eu vou começar fazendo um leque. Então, fiz aqui as três correntinhas e vou estar fazendo mais dois pontos altos, ó, fiquei com um total de três pontos altos. Vou fazer aqui quatro correntinhas, dou uma laçada, vou vir aqui, ó, nesse último ponto que eu fiz, venho aqui nas duas cordinhas desse ponto, ó, e vou fazer aqui um ponto alto de atravessado. Por que que eu vou fazer isso aqui? Vamos terminar aqui o leque, já vou explicar para vocês. Então, vou fazer aqui, volto na minha argolinha e vou fazer aqui mais três pontos altos, finalizando o meu leque. Ó, finalizei o meu leque e ele ficou assim, ó. Por quê? Nós vamos trabalhar as folhas aqui nesse ponto alto atravessado, e aqui nessas correntinhas nós vamos trabalhar a nossa peça. Então, para que não fique o ponto do fio que eu vou utilizar para fazer a peça em cima da minha folhinha, a gente faz dessa forma aqui para ficar mais bonito o nosso trabalho, tá? Vou fazer uma correntinha, venho na próxima argolinha e vou fazer aqui um bloquinho de três pontos altos. Três pontos altos. Vou fazer mais uma correntinha, venho na próxima argolinha e vou repetir o meu ponto, meu leque com o ponto alto atravessado ali. Então, vou fazer aqui três correntinhas, uma, duas, três, quatro. Três pontos altos, quatro correntinhas. Perdão, meninas, eu falei três correntinhas. É três pontos altos e quatro correntinhas. Dou a laçada, venho aqui, ó, na laçadinha aqui do meu último ponto e vou fazer um ponto alto atravessado. Dou uma laçada e vou terminar o meu leque. Ó, dessa forma eu já fiz aqui, ó, dois cantos aqui do meu trabalho. Eu tenho que ficar com quatro cantinhos, então eu vou trabalhar sempre dessa forma: um leque com esse pontinho atravessado, uma correntinha
E um bloquinho de três pontos altos, tá? Intercalados. Um leque e um bloquinho de três pontos altos. Até formar aqui os meus quatro cantinhos. Eu vou terminar a minha carreira e volto com vocês. Caso vocês queiram fazer uma base redonda, vocês podem estar fazendo bloquinhos de três pontos altos, separados aqui por três correntinhas ou duas, conforme a necessidade do seu ponto, sem estar fazendo os leques, tá? E daí vai ficar redondinha a tua base. Mas eu tô ensinando assim porque a gente vai trabalhar com ela dessa forma. Olha só, meninas, eu finalizei então aqui o meu canto, ó, ficando dessa forma, ó, bem quadradinha, tá vendo? E eu já cortei aqui o meu fiozinho, ó. Prendi com um ponto baixíssimo aqui na terceira correntinha. Fiz uma correntinha e cortei o meu fio. Agora eu vou fazer o meu arremate aqui na parte de trás. Vou fazer aqui com vocês, para vocês verem como eu faço. Eu vou passando, ó, esse fiozinho, ó, aqui por trás, aqui, ó, até chegar aqui na base aqui do meu trabalho. Agora eu venho aqui, ó, no próximo pontinho, vou separar aqui esses fios. Vou dividir ele no meio, vai ficar três para cada lado. Eu puxo metade para um lado, ó. Tá vendo que ele vai ficar aqui, ó, nesse fiozinho. E aqui eu vou estar fazendo aqui dois nozinhos, três nozinhos, na verdade, né? Só que o primeiro eu não aperto, tá? Ó, fiz três nozinhos. Tem que cuidar para não puxar, para não repuxar aqui essa parte, tá? E agora eu venho aqui, ó, por dentro aqui dos meus pontos, por isso que eu gosto dessa agulha mais fina, tá? E eu puxo o meu fio aqui para esconder. Olha só. Já fiz aqui o meu arremate, já posso estar cortando aqui esse excesso de fio. E ficou bem bonito o meu trabalho, tá? Agora vamos colocar aqui a nossa pérola. Ó, puxei bem, vou fazer da mesma forma, ó. Venho aqui num pontinho, aqui eu vou dividir o meu fio, ó, metade para cada lado. Vou tá puxando aqui. Vou dar aqui três nozinhos para que fique bem firme. Pode dar dois nozinhos aqui, dois nozinhos já é o suficiente. E agora a gente vai pegar aqui a nossa agulha. Vou passar esses fiozinhos aqui. Não quer passar. Assim. Vou passar minha agulha lá pelo lado direito, ó. Vou pegar minha pérola. Vou passar ela aqui, ó. E vou vir na mesma direção, ó. Sair aqui. Eu vou vir na mesma direção lá do outro lado do meu buraquinho, ó. E vou colocar minha pérola para que ela fique bem centralizada, ó. Tá vendo? Ficou bem no meinho, ó. Puxo bem, tiro a minha agulha. Agora eu venho aqui pelo lado avesso e vou dar aqui, ó, três nozinhos bem apertados para que a minha pérola fique bem certinha, bem justinha aqui, tá? Então, dei aqui um nozinho, dois, três nozinhos. Agora, com a minha agulha mais fina novamente, eu vou estar aqui, ó, escondendo esse fio aqui por trás desses fiozinhos aqui, ó. Por isso que é bom a agulha mais fina, porque com a agulha mais grossa fica bem difícil para estar fazendo isso, tá, meninas? Por isso que eu sempre recomendo a agulha mais fina para os arremates. Escondi aqui o meu fio, corto e prontinho, ó. Um acabamento bem bonito e a nossa pérola tá certinha ali. Agora vamos fazer as folhinhas. Então, aqui com o nosso fiozinho verde, a gente vai fazer aqui a laçadinha inicial. Vamos vir aqui, ó, aonde nós temos os leques. Temos o ponto atravessado e as correntinhas. A gente vai pegar só aqui, ó, esse ponto atravessado, ó. Coloco meu fio ali e prendo aqui com um ponto baixo, ó. Ó, as minhas correntinhas ficaram soltas ali atrás para depois a gente poder trabalhar nelas, tá?
Então, aqui agora eu vou subir 5 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco. Ó, volto aqui dentro no mesmo lugar, vou fazer um ponto baixo. Subo 8 correntinhas agora. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete e oito. Volto ali no mesmo espacinho, prendo com um ponto baixo. Agora, novamente, 5 correntinhas. Uma, duas, três, quatro e cinco. Volto ali naquele pontinho atravessado e faço um ponto baixo. Fiz aqui a minha primeira folhinha, olha só que linda que fica. Agora, eu vou fazer 4 correntinhas. Uma, duas, três, quatro. Que é o tanto que eu preciso para chegar aqui, ó. Temos aqueles bloquinhos de 3 pontos altos. A gente vai trabalhar no ponto do meio. Pulo o primeiro, venho aqui no segundo, ó. E prendo com um ponto baixo. Se você achar que tem necessidade de fazer mais correntinhas para chegar até ali, pode fazer, tá? Eu fiz 4 e já deu bem certinho pra mim. Aqui eu vou repetir minha folhinha. Vou fazer de novo as 5 correntinhas. 3, 4, 5. Volto no mesmo ponto, prendo com um ponto baixo. Faço 8 agora. 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. Volto no mesmo pontinho de base, prendo com ponto baixo. E novamente as 5 correntinhas. 4, 5, volto no pontinho e prendo com um ponto baixo. Então, faço agora aqui 4 correntinhas, cheguei de novo no meu leque, ó. Venho aqui só no pontinho atravessado e prendo com um ponto baixo, vou repetir minha folhinha. Então, vou ficar com uma folhinha em cima aqui no leque e uma folhinha bem no meio daquele bloquinho de 3 pontos altos que nós subimos aqui, ó. Tá? Então, vocês façam isso por toda a carreirinha. Eu vou terminar a minha aqui e volto com vocês. Olha só, meninas. Então, ó, cheguei aqui, ó, fiz minha última folhinha, ó, em cima do segundo pontinho aqui do bloquinho. Fiz aqui minhas 4 correntinhas, desmanchou uma aqui. E agora, eu vou finalizar vindo aqui, ó, dentro dessa argolinha que eu iniciei, no caso, no meu ponto deitado. Vou vir aqui dentro, ó. E vou prender com ponto baixíssimo. Prendi com ponto baixíssimo, vou fazer uma correntinha e já vou estar cortando o meu fio, puxando ele aqui, ó, e vou fazer o arremate da mesma forma que eu expliquei lá pra vocês, tá? No caso aqui, eu vou puxar esse fio pra cá, ó, e vou tá dividindo ele aqui no meio, né? Eu sempre faço os meus arremates dessa forma, tá, meninas? Quando eu faço peça grande, eu não mostro pra vocês. Mas quando é uma flor, uma videola mais curta, daí é bom mostrar, né? Pra vocês já saberem, ó. Eu dividi, agora eu vou tá aqui fazendo os 3 nozinhos. E escondendo aqui o meu fiozinho. Aqui é aquele fiozinho que a gente já dobrou ele ali no começo e já veio escondendo ele, né? E agora, eu faço o corte aqui do meu fio. E está finalizada aqui, então, a minha flor mosquitinho com a base quadrada. Olha só como que fica a base dela. Aqui é onde a gente vai trabalhar agora, né? Na próxima videoaula, quando a gente for fazer a peça, a gente vai trabalhar aqui nessas alcinhas. E a folhinha vai ficar por cima aqui, ó, escondendo o fio aqui e não precisando passar aqui no meio pra ficar feio, né? Olha só que linda que fica essa florzinha. Agora, eu vou arrumar aqui as pétalas dela, ó. Vai ficar uma graça no nosso trabalho, tá? Então, é isso, meninas. Eu espero que vocês tenham gostado de mais essa videoaula que eu preparei pra vocês com muito amor e carinho, tá? Quem ainda não é inscrito no canal, vai lá, se inscreve, ativa o sininho e deixa o seu joinha ali. É muito importante para que o YouTube saiba que vocês estão gostando do conteúdo do canal, tá ok? Um beijo no coração de todos vocês e até a próxima videoaula.